E aí, seus lados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Leão da Horde. Rapaziada, é o seguinte, mano. Hoje eu fiz questão de acordar cedo e roubar a câmera do Léo pra eu me vingar dele, mano. Pra quem não sabe, o Léo trouxe esse monte de bexigão aqui pra Porto Rico pra ele acordar os moleques. Só que acabou que não deu tempo e hoje é o último dia. Os moleques já tá tudo arrumando as malas, só que o Léo ainda não acordou, mano. Tipo, é cedo ainda, não sei que horas são, acho que é umas 8 horas. E, mano, eu acordei, na verdade eu nem dormi aqui no quarto, tava dormindo eu e o Léo aqui. Só que eu não sei o que o Renan fez, ele colocou o colchão aqui em cima e o Renan dormiu aqui, ó, em cima de dois colchão. E eu e o Léo, o Bruno, a gente dormiu tudo na sala. E, mano, eu acordei primeiro. E, rapaziada, eu vou chamar os moleques pra eles ajudarem nessa colagem. Eu vou encher esses bexigão d'água, mano, e vou me vingar dele. Pra quem não sabe, ontem o Léo, ele pegou e fez um vídeo abandonando eu no lago. E, mano, o lago tava congelado, mano, tava muito frio. E juro, eu quase morri, não sei se eu quase morri congelado ou se eu quase morri de desespero, mano, porque eu fiquei em choque. Não! Tchau! Vamos, Coronado, eu vou salvar! Eu vou salvar você! Vai, Coronado! Bora, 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 bora! Bora, bora, bora! Vocês viram aí, rapaziada? Mano, juro, eu entrei em desespero, eu comecei a gritar, eu fiquei até sem voz, mano. Sério, foi muito ruim. E, mano, tá muito frio, ó. Em Porto Rico tá muito frio. E, mano, o Léo deve estar quentinho debaixo das cobertas e eu vou acordar aí. Nossa, vai ser a melhor vingança de todas, meu amigo do céu. Rapaziada, olha isso aqui, mano. Olha o Léo. Olha como ele dorme, coisinha mais linda do mundo. Quentinho, quentinho. Olha, dormiu até de moletom. Renato, é o seguinte, mano. Não sei se você sabe, mas ontem o Léo, ele abandonou eu no lago, mano. E tava muito frio. E se liga só ele, Léo. Ele falou, né? A maldade dele. Tava olha congelado. Isso aqui. Olha isso aqui. Mano, nossa, vou me vingar. Mano, vou aproveitar que é o último dia que vocês vão estar aqui. Então não é pra moer tudo, não é pra acabar com tudo. Então, mano, preciso da ajuda de vocês, porque eu não quero encher só um, não, mano. Eu quero encher logo uns mano, três. Tá todo mundo na maldade de cuidado, inclusive o primo dele. Então vamos, ajuda eu também. Vou pegar ele hoje. Eu quero estourar no mínimo uns três nele, ele vai acordar afogado. Fechou. Demorou? Então bora, vem, primo, ajuda eu aqui rapidão. Rapaziada, vou subir aqui em cima, quero ver quem tá aqui pra ajudar eu. Mano, parece que só tá o Léo dormindo. É, você mesmo. Ajuda eu aqui, urgente. Que? Ontem o Léo fez uma trollagem comigo que ele abandonou no lago. E o lago tava congelado, eu quase infartei. Olha o que eu vou fazer com ele. O que você vai fazer? Bexigão de 20 mil litros. Vamos aqui, ajuda eu rapidão. Mas como assim? Não, vai encher d'água, vai estourar na cara dele, ele vai acordar afogado. Nossa, vai fazer isso? Uhum. Aproveitar que o último dia, vocês tá todo mundo as coisas pra ir embora. Já tá frio, vai, mano. Tá... É que você não viu ontem eu dentro do lago, mano, eu quase morri. Você. Não, mas... é vingança, eu queria matar ele. Você quer que eu enche e a gente estoure? É, na cara dele. Você que sabe, eu sou perto, mano. Relaxa, ele vai ficar bravo, mano, tô nem aí, ontem eu quase morri na mão dele. Olha lá, ó, vem que ver. Ó, oh, coisa mais linda. Vamos lá. Nossa senhora, rapaziada, isso aqui, juro. Oh, não, peraí, eu vou te contar, Thiago. Você não devia nem ficar com dó dele, porque ele trouxe isso aqui pra estourar no vocês, tá? Ah, mas eu tranco a porta, você vê ele conseguindo. Ah, o bicho é rato. Bora. Ó, oh, rapaziada. Eu já enchei um. Thiago já encheu um aqui, mano, o bagulho vai muita água. Eu vou encher um outro. Ajuda aí, o primo, enche um aí também. Mano do céu. Olha as ideias do cara. Você não viu o que o Léo fez ontem? Você não tá entendendo, mano. Vai, enche. Bem cheinho. Tá gelada a água, hein? Não, tá trincando. Nossa, Deus. Você nem como você tá sem blusa, mano. Não, juro. Não, viu, Márcio? Ontem eu já caguei. Por quê? Não. Muita água. Magaia, enche d'água aqui. Não, que tá ferrado. Estourar na nossa mão. Será? Não, não. Aí ferrou. Tá bom. E vai enchendo o balãozinho e colocando vários litros d'água dentro dele. Mano, ai, caralho! Nossa, já estourou? Nossa, caralho, escorregou. Vai, enche. Aí, mano, tá escorregando. Vem, Renan, ajuda nós aqui, mano, eu vou acordar o Léo, mano. Que vingança? Lógico! Nossa, e não, duas, tá bom? Vou mexer. Não, enchei três, o Thiago encheu uma também. Enchi aqui, ó. Tá, encheu. Não dá nem pra seguir. Mano, peguei uma faca pra cada pra nós estourar aqui, tudo ó. Junto na cabeça. Ah, você pegou o furador. Uhum. Pô, gênio. Muita água. Não, mas é um monte mesmo. Tá uma faca. Coitado, safado, você está ferrado. Nossa, que bonito essa vingança. Sobe, você também. Vai, gente, vamos. Eu vou jogar isso aqui na cara dele, então.
É isso que eu quero, jogar na cabeça dele. Então vamos, vê, gente. E vai vindo diretamente para a cabeça dele. Vai. Bom, rapaziada, é agora, hein? Eu quero os três de uma vez, na cabeça dele. Vem. É agora. Vem, Thiago. Calma, Thiago. Não, em três. Dois. Segura essa faca aqui, meu. Cada um tem faca. Cuidado, Pumba. Três, dois, um, é agora. Vai. Bom dia, Cinderela! Como você se sente? Com frio? Eu consegui estourar a minha, viado. Você não conseguiu? Eu estourei não. Eu morri afogado e... Segura. Segura aí pra nós. Segura aqui, dá isso aqui que é assim que faz. Nossa, seu celular. Eu tô ferrado? Você quase matou eu ontem. Pode pôr o... Boa sorte pra você. Sofá no sol, viu? Pode pôr o Léo no sol lá no varal pra secar. Nossa, chegou. Oh, você coisar com... aqui a lente, ó. Aí, acabou com tudo, mano. Você tá louco, mano. O que que Nossa. Fez isso? Boa, que água aqui. Tô tomando da charque, ó. Nada, minha filha. Bota a charque, cara. Viado, céu. Safado. Eu tô tentando limpar a lente aqui, mas não dá. Mano, tá muito frio. Tá com frio? Vai tomar banho então, meu filho. Eu fiquei meia hora no lago, você não vai ficar meia hora. Não, sai. Joga aí na piscina. Sai, joga. Eu vou te matar, Leonardo. Aí, não, mentira, viado. Joga. Eu vou te matar. Só tira a carteira dele, peraí. Eu vou te matar. Tira a carteira dele, peraí. Tá a carteira? Tá carteira. Não, eu vou te matar. Tira. Sai daqui. Tira. Sai. Tira. Ah, Léo. Não tem nada. Não, Léo. Não, Léo. Não, Léo. Aí tá gelado, meu filho. Nossa, tá muito frio, viado. Não. Por que eu sou meu ferro, viado? Vai, a vingança. Nossa. Já tá muito gelado. A vingança nunca... A vingança... Gostoso, né? Vai! Agora já foi! Você sabe quem te empurrou, né? O Bruno. Que Bruno? Ah, não, mas era pra fazer isso mesmo, era um pãozinho. Não. O Léo tava molhado mesmo? Eu ia jogar ele por cima, porque eu ia botar a cabeça dele na piscina. Ai, meu Deus! Me vinguei de você, seu safado. Já, eu acabei de acordar, mano. Mano, ó, tu sem voz. Você sonhou que você estava se afogando? Você sonhou que tava ontem mijando? Ontem eu me afoguei. Eu sonhei no meu sonho que eu tava morrendo. E acordei afogado. Também tá molhada a lente. Vai tomar banho, vai. Daí, deixa eu acompanhar com o que tem que ir junto. Ah, oxi. Vai tomar banho de você? É lógico. Não! Safado! Rapaziada, mano, tá muito frio. Vou esperar ele tomar banho. Pá, dá o controle da câmera aqui pra ele, que esse vídeo aqui, na verdade, eu tô me vingando no canal dele, né? Mas, mano, muito boa essa dublagem, muito boa. Mano, vocês são loucos, velho. Mano, você viu o tanto de água? Mano, foi, juro, foi uns 15 litros na goela dele. Ideia? Ah, eu? Ontem ele me quase matou, eu congelado. Lá no rio, lá? Aham. Mano do céu, que tinha de água. Vocês mano, o bicho é doido, de verdade. O bicho não, vocês. Ô, primo. O que aconteceu? O lago tá esquentando. Não tá esquentando? Você ferrou. Vai lá. Olha, tá tremendo, que bonitinho. Igualzinho eu tava ontem, igualzinho. Vai lá. Ô, liga na tomada ali, Bruno. Não põe não. O gás. Tá gelado, né, mano? Tá frio. Agora imagina num lago. Sai. Safado. Mano, que vídeo épico. Olha que bonito ver você aí. Congelado. Não, mitei, viado. Sai. Velho, que vídeo épico. Viado, essa água tá gelada, mas agora tá piscina. Deixa eu ver. É, a da piscina tá congelando. Essa aí tá gelada. Toma, vagabundo. Tá muito de manhã. Parou. Toma,
Toma, toma, toma, toma, toma, toma, toma, toma, toma. Então, ó, vem aqui. Eu só quero uma coisinha. E você me pede desculpa em vídeo. Ah, é? Ah, é? Ah, é? Você não vai pedir. Você não vai pedir. Vai, fala. Se explique. Mano. Por que você fez isso comigo? Não, as pessoas queriam, né? As pessoas falaram. E eu tenho certeza que elas queriam uma vingança. Não, de verdade, ó. Você me desculpa. Você me desculpa. Desculpa. Não, eu me vingo de você. Eu juro, mano. Eu não sei o que eu vou fazer com você, Marinho. Nada. Você já fez o pior. Eu só me vinguei. Ó, de verdade. Coronado. Fale. Na minha cabeça, eu já pensei. Eu acabei de pensar. Você nem tem. Eu acabei. Não. Vocês vão ver. Rapaziada, de verdade, mano, não acredito que o Ronaldo fez isso. Olha, ele vai pagar pelo que fez, de verdade. Ele vai pagar o resto da vida por que ele fez hoje, mano. É uma vingança? Agora, né, vai ter vingança em dobro. É o seguinte, a gente vai embora pra Londrina hoje, rapaziada. Você não sabe o que eu vou fazer com o Coronado, mano? Ele falou que foi a vingança do bagulho do lago. Mano. Você não sabe o que eu vou fazer com ele? Sim, assim que eu chegar em Londrina, eu vou pegar uma mangueira, vou molhar toda aquela esterca, aquela bosta de cavalo e vou jogar ele lá dentro, mano. Juro. Empurrar ele? Não. Pegar em cinco, igual ele fez aqui, covardemente, e jogar na bosta de cavalo igual gangorra, assim, ó. Agora fala pra ele. Ô, Coronado. A minha vingança acontecer, você nem imagina. Mano, cara, que não imagina. O que é? Me conta. Spoiler. Viado. Mano, você não é nem louco. Viado, você não sabe. Se você quiser, eu vou me vingar. Não adianta. Mais não adianta que você fazer. Fazer e vir. Desculpa. Não, eu não. Eu me vingo, viado. Viado, o que você vai fazer, viado? É. Não tem o que. Não tem um a mais do que eu fazer isso. Você vai matar eu? Que é isso? Vocês vão ver, rapaziada. Mano. Cadê meu moletom? Nossa, lá no meio, velho. Você tirou ele lá, mano. Você que fez. Ó, oh, tô ficando sem voz. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui, eu vou tomar um banhozinho quente. Coronado, tá ferrado, mano. Viado, o povo adorou, tenho certeza não, que eles gostou de ver sua cara de frio. Mano, você não cara, rapaziada, vocês deixarem o like nesse negócio, vocês é muito vingativo, mano. Deixa o dislike, demorou? Não. Valeu, falou. Fui. Como matar o seu, eu vou derrubar na piscina. Go home.